Certo ma video. Certo ma video. Proprio hai bisogno stesso. Vai, già vai. Tu sei qui no YouTube e irai aprire a tua live. Calma, sta metà per trovare. E te? Oh, tá aqui, Fortnite Season 6. Ora bem, basta que meter uma coisa, basta que meter o volume tipo do. No OBS. Basta que meter. Tua micro está de abaixo. Aqui. Então como é que meto o OBS mais alto? Hã? Então onde é que é? Faz partilha. Isso vai ao OBS, já está. Onde diz microfone, carrega nas definições. Já tem Isso. microfone. A ver o que é que aparece. Eu não lembro se me dá bem alguma cena. Propriedades. Ok, esquece isso. Vais meter o volume de cima, mete mais baixo. Mais. Isso. Eu agora vou à live começar a ver. Ou fala. Olá, foda-se, tomate. Yeah, o teu micro fica bem de baixo na live. Estás a ouvir ou não? Estou a micro na live, está abaixo. Não está aberto não. Por acaso está um bocadinho, mas é por causa de estás também a fazer partilha agora no Discord. Estás morto, Zé. Logo morto. Era até o mundo das estolas. Ficou no. Eu é que limpei logo o seu para a picareta.
fazer aqui um slot, queres ver? Ah, bebe tu. Ah, eu vou ver. Ai, quer dizer, tu é um bocado difícil de beber, por acaso. É um pito, queres ver? Foda! Mano, já tenho 10 mini-shields. Eu não tenho uma única metralhadora. Também não tem nada. Olha, está aqui uma pampa azul. Já, eu já tenho pampa azul. É, a tua live está a dar direitinho. O quê? Eu não encontro uma única metralhadora. Tenho uma pampa e duas pistolas. Deve tomar uma pampa e duas pistolas. É bom, é bom, é bom. Eu estou a desistir. Deixa eu ver se alguém comentou. Não, sou eu. Não, início é lixado. Ainda porque tu não vês as minhas lives agora. São uma chota. Assim. Ultimamente, ainda por cima nesta época agora assim de escola, tenho andado mesmo chota as minhas lives também. Ter outra vez dificuldades de cheiro com que não me engano. O que é que tem aí, Vilma? Um ato tactical zoom. Tactical beer. Olha, aqui tem uma USP. Não, já não preciso disso. É muito chique para tu usar aqui. Aleluia, meu canadia. Uma tática azul aqui na ponte, se quiser. Aqui normalmente costuma haver uma casa, sabes? Já. Até com mais escuro. Mas não há. Até agora não há. Vês? Aqui não há casa nenhuma. Onde é que está a casa? Ah,
Estamos a limpar isto que é para não haver risco de haver incêndios nas árvores e as pedras para não obstruir o caminho. Vamos ali. Vamos. Olha isso. Já tiveram cagais? Já, mas cães não andam. Tá aqui. E não deixaram prestígio. Pô. E aí é com cana? É pão, é pão. Anda, que eu já matei um, onde é que é os outros? Olha lá, sumiram. Alto, acho que vem para aqui gajos. Vou mandar um ED de revólver a um, moço. Nem vai ser bom. Não mata, de 68 só. Já, yeah, tem mesmo aqui gajos. Ai, rapaz. Olha, onde é que tá o teu... Oh, a moto está ali. Isso, me mais ganhar. O outro está a suor, eu dei um head a este. E o três shield todo a este e meti o outro a suor. O outro me deu avançado à moto. Oh, bebê, calma. Alô? Matei. Olá, olha aí uma W para ti. Meu mapa, patrão. Cheguei, chama-me. Vês, revólver ao pé, deu um headshot a esse e agora tirei shield a esse e a este derreteu todo com o M4. Este aqui e o com o M4 foi tirei-lhe o shield todo, quase também. Só não lhe tirei foi a vida tirei só aí. Olha, tem aqui um shield 50, não sei se disseram. Que miminho, ah, pois. Para cá não tenho ninguém aqui, não. Eu sou o maior pistoleiro daqui do bairro, Zé. Isto com o revólver é... Pois. Ainda tem outro big shield. Estou a ver um gajo, estou a ver um gajo. Nuno, sniper em ação, oeste, ali. Sniper em ação, se faz favor. Olha cá. Ali, estás a ver? Olha ela ali, olha ela ali, olha. Está a descer? Desceu. Vai ser com o revólver. Está a destruir aqui, está a toma até um gold. Não, não é, puxa, aquele gold é nosso. Ih, ó, ele tem rocket. Acertou-lhe. Tá bom, sim. Dá mais um a cair aí. Ué, mas yep, estão lá. Aí é que a porra. Estão mais dois a cair. Ui, está aqui muita gente. Pimba, dois tiros. Olha, está atrás. Está atrás. Olha, já me pulou. Ai Jesus! Ei, tinha mais atrás! Pois! Pô, que chungue é isso! Ei, Xonix! Isto não é nada justo!
E a skin? A skin não está na sala, tem que ir com ela. Esta vai dar sorte. Parece que não sabe. Já está daqui a 5.000 de XP, eu tenho a calamidade nível máximo. The fuck, eu nem sequer meti ready. Não? Não, juro-te que não tinha, nunca carreguei no botão do ready. Estava no outro monitor e tudo. Eu meti isto a voltar para o lobby e isto ficou a carregar. Ficou a carregar e eu estava no segundo monitor. Eu nem meti ready. Muito mal. É lá, duas pessoas a ver, Calmex. Uma és tu, outra sou eu. Ah, pois. Então pronto. Estou morto até uma segunda de cura, não tá? Até parece que não sabe qual é o suporte aí. A dizer que o segundo monitor mete red sem eu saber e o caneco. Eu tenho um colega meu que tem um monitor de 49 polegadas. Ponha-se, não é um monitor, isso é a televisão da casa toda. E ele o quê? Meteu uma tela na parede? É, acho que sim. Estão 1000 paus. Pois, aquele do... O Game Boy do Nuno Gnei 35 também custou 1000 paus, só que aquilo é um 2,5 kg. É um agon, a besta. São 2 reais de Sega. Daqui a pouco és capaz de ter a gente na live. Porquê? Estou a tentar fazer magia. Agora é. Olha, mas desviaste. Agora és mais. Não, mandei mensagem ao David para depois passar no link da live. O patulho. É assim, eu tenho um crossbow. Está tudo rapido. Está tudo morto. Tudo um grosso. Ó, oh, tô bem, gajo. Tenho uma doble, mano. Tá comigo, gajo. Precisa da tua ajuda, estão aqui na minha cara. Oi! Ei, o gajo tem rocket, Zé. Ih, estamos dois a se... Pronto, se aquele mesmo fega te matou. O gajo boé a fega, te mataram-me logo, dispararam-me logo, Zé. Não é justo. Ei, é com caralho. Foda. Caralho. RPGs e Scarels e não sei quantos. Mas já reparas que até os RPGs já estão a sair mais por causa de terem feito o update para a abóbora. É o RPG, agora sai mais. Tenho 10 mísseis. Puxa. Olha.
um Pokémon raro aqui em minha casa. Sério? Jesus, 1400 de CP! E ele foi a jogar Pokémon, eu não acredito. Juro-te que estou a jogar Pokémon, sabes que aqui em minha casa tem dois Pokéstops? Eu basicamente estou cá em casa e apanho Pokémons. Jesus, tem, tem 1398 de CP, Zé. E eu vou jogar Pokémon. Ai meu Deus, pelo 398 CP, um Pokémon aqui. Não percebo este Pokémon, nem sequer o tenho. Nem sei se isto é bom, se não é. Oh, Close Combat até é top. Olha, mais uma pessoa a ver a live. Estão três. Não sei quem é. É o seu David, certeza. Ou o Marte. Que eu mandei para eles dois. Ou alguém que entrou simplesmente e saiu. Tipo um brasileiro. Brasileiro qualquer, ou assim. Moradores, não sei do que é. Alguém cá. Pronto. Pronto, estão cá esses Pokémon de hoje. Quando tu partiste ali o coisinho. Lá vai. E o David não conseguiu fazer. E o David aí com a mota. O David aí com a mota e o peixe com o radar. Mandei então, o radar pelos nerds. Não sabia que partia. Pô, não, por acaso não sabia mesmo. Então o Gárgula não parte. Então. Ei, ó bacano! Ei, bimba! Já comes! Ninguém não está quieto, bebê! Surpresa! Não vai dar surpresa! Ligará! Não! Aqui não há, não há bife! Ui! Ui! Ui, ó bacano! Caralho! Olha, mais! Hello! São mais tipos! Ai, Jesus! Hello, Gui! Tô pai! Anda, pai! Olha, matei um!
Alô, alô. Opa! Opa! Ela aí concorrência. Ai, eu não gosto. Oh. Olha, ai! Yeah. Olha, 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 olha! Filha da puta, vai passar. Pumba, anda! Talvez não quer mal. Mesmo nem que não quisesses. Bimba! Comeste a tua dama. Olha! E eu te matou. Bimba! O shield já não o tens. Olha! Tens! Ah, tá de lado. Matires atrás. Já. É, de lado. Era de algum lado. É do spot que tu vieste quase. É da skin, assim na skin não está da sorte. Todo um leste. Ui, esse é top. Ah, 28 minutos, não é? Sim, senhora. Tem três pessoas a ver, não sei quem é. Mas ele é, então apaga aí. Não, para onde? Para aí. Siga para aí. Siga para aí. Siga para aí. Siga, siga. Fogo, ao menos podiam dar like. E eu nem estou a ver a exceção dos likes. Nem estás aqui, ó? Estava a ver só os comentários. Só bem. Olha, tu não achas que estás um bocado em baixo para quem vai cair ali? Não. Estou top. Olha, 3 likes. Ah, lol. Um é meu. O outro é meu, alguém deixou o like. Mano, não. Camada de preguiçosa.
Oh, já estou a ver aqui, muito bom, Paulo. Sou uma sniper. Ainda por cima foi a volta, aquela 10 tiros. Ah, ok, ó. Como é que tem gajo? É que eu não vejo ninguém. Fiquei desiludido com essas asas. Hum? Fiquei desiludido com essas asas. Porquê? Não eram, elas fecham quando corre. Tá aí o bacana. É isso. Vale, sim. Oi. Puxa, tu viste esta bala no scope? Bem. Esquece! Há patrão mesmo! Sei, tens que aprender que aqui é o Maia Bliette. Ele era o rei dos no scopes no CS. Embora aqui seja muito mais hardcore no scopes, foi. Vai uns solzitos que eu já venho. Já bem. Dá-me isso, eu preciso disso. Dá-me isso que eu preciso disso. Não. Está quietinho ou não está? Hã? Pois é. Oh, oh, oh. Olha o que está aqui. Isso é uma cor. Só uma cor. Não.
elas ao contrário. Alô, alô. Agora estás na mãe principal? Eu fiz muita vez. Não, não. Outro lado. Não sai, é grande. Não estava confuso. Estava lá, certo. Um sai, outro lado. Sério? Aí avisou? Agora não ouvi. Estás-me a ouvir? Eu, tipo, eu agora não vou poder jogar, vou tomar o que era o moço jovem, ok? Está bem. Tu vais parar ou vais partida? Eu vou partir. Por isso podes entrar e ficar lá. Tipo... Aí, ok, eu entro já. Ok, tá. Até já. Estou a ter para fazer isto no canal. Está ligado, está ligado. Do jogo? Do grupo. Não consigo, está atrás da cabeça. Não consigo. Eu já saí.
Comida aí, barato. Tenho. Uber. Tá bem, comida. Ele dá uma comida a mim. É isso que eu digo. Convidar para o grupo. Convidar pena maior para o grupo. Convidar só o chumelo para o grupo. Oh, esse. Esse óbvio me vai falar logo. Essa tarde pequena? Não. Ah, quem é o filho? Mas quem é o filho? É o. Não é o pequeno, é o filho. É o Paquito. Para mesmo. Ó, Drás, eu não vou para o teu grupo, aproveitar. Vem tu para o nosso. Quer que venham estes dois jornalistas para o nosso grupo? É. Dá para eu mandar uma mensagem ao Drás mesmo de sentar no grupo dele? Dá. É com o Chicago? É. Seu na bu. Venham você diz. Venham você diz. Oh, eu tenho que fazer um pouco de tempo. Tem como se porta velocidade. Oh, pronto, está aqui para nós todos. Está ao lado. Está tudo ligado para que eu tinha entrado no grupo do Chone. Ah, estava a ver. Alexandre! Anda para o meu grupo. Não, é. Entra para o nosso. Ah! Yeah. Não, ele põe para nós. Olha, Jorge, Martim. Anda para o meu. Ouçam os dois! Caralho! Oh, sai! Ouçam! Venham ter com o vosso capa, por favor! Venham ter! Isso é uma coisa, agora tens que te convidar, temos um amigo. Convidar para o grupo. Convidar para o grupo. Convidar para o grupo. Convidar para o grupo, está lá a ver, pô! Pronto, onde é que pena maior? Pena. Pena maior. Que a pena é maior. Pronto, veio outro paneleiro. Que a pena é maior. Oh não! Sombra, pena maior. Olha, vou ter que sair, ok? Onde é que vais?
Hello. Está todo brillando, hombre. Oh, Martim! Ah, é um que Martim, ele aziou antes de entrar. Hã? Ele aziou antes de entrar no pai de porco. Entra ele. Não, ele teve medo de sair. Deve ter fugido. Sair. Ok. Fugir? É mais sério. Não faz sentido. Já foi há muito tempo. E a minha voz não é assim. Minha voz é muito fininha. Está bem com a minha voz. Como que eu me vou como é que eu vou pensar que é como? Isso é meio que eu vou. Bom. É, pelo Martim, da última vez que vocês jogaram, da última vez, ambos foram embora dos dois. Vocês ficam um pouco chateados. Será que porque eu saí da última vez? Vou para três. O meu jogo estava completamente bugado. Claro. Completamente. Está com uma dor, né? Bugar. Está com uma dor, está bugado na cabeça. Tipo, olha. Tipo, olha, estás a ver aquela cena? Eu mostrava a arma na minha picareta. Não dava para construir. E yeah. Nada. Nada, pois. Nada. Tristeza, mano. Só vão matar aos 50, que tal? Concordam? Não concordo. Também não pode matar. Oh, quem é que está aqui? Da inimiga tudo. O pior é que só tínhamos uma bala. Eu não posso gastar. Eu pus-me aqui a gastar para abrir um lama, não é? Caralho! É que é louco!
É os 50, né? Puxada! Dá um tiro. Os 50 tá a valer. Isso. Tá. Ninguém me mata. Tem que apanhar aqui dentro. Não, tá a valer. Só mesmo aos 50. Ó, Luchado, sabes que isso é de graça? Mas eu já tenho. Voltei, Master. Ui, agora está num quartinho. Pô, acabaste de eu começar, Zé. Yeah. Ei, já yeah, estou a ver a live, está a 50 minutos ainda por aqui. Com quem é que estás a por aqui? Qual que é que estás por quem? Com sombra e com um colega de sombra. Quem é esse colega? Não dá nada melhor do que já dá a sniper dela nesse gajo. Timba! Lembrando, eu percebi isso por um bom. Oh, não. Ok. Yeah, pé! Está bugado. Hello. Blow my phone. Olá! Adeus! Ah,
Olha lá. Ah, só que eu tô. Sorte, né? Olha lá, olha. Eu meti uma escada e o carro ficou assim. Lembrando que o carro está no direito. Vou meter em virar. Não dá para girar. Dá lá. Vai. Oh, I gotta be a. Mas tirei ainda não, se não sou capaz de ficar só pequeno ali. Eu sempre tentava fazer isso também, o que é que é? Uhum, acho que é tudo. Ó, aqui para sentar meu dedo. Não, deixa eu tentar fazer isso. Voltei. Olha, vou ter que substituir a missão. Viva mais que oponentes no modo solo. Oh, é 150, tá bom. Ah, não é isso, sabia. Claro, então de jogar com um amigo não dá. Não sei porquê. Ah! Um? Eu tirei o lençol de baixo. Eu tirei o lençol de baixo, tirei sim senhor. Isto é aquela tampinha, é aquela coisinha que fica debaixo antes do lençol. A branca, azul, isso tudo. Poxa, olha agora, não tirei. Fala mal a mim, porque só. Nuno, só te pergunto uma coisa. Queres começar a ter likes? É. Hã? Como? Queres começar a ter likes ou não? É, não. Pronto, ó. Estás com 3 likes. Para isto. Vou tentar partilhar a ver se consigo alguém. Ei, eu vim em squads com gajos que eu não, nem sequer conheço. Ah, mãe. Estás a ver, Anônio? Eu vim squads com um gajo que eu não conheço. What's up, mate? Que sorte, velho. Ainda por cima não falo. Não sei. É, mas eu tenho muita sorte. Temos admitido. Pronto, e ainda por cima um deles está a fecar. É bem. Eu não acredito. Não, eu é que não me acredito. Toma! Olha, tens de ver a live stream, mano. Caga. Eu estou a ver a live stream. Vai ver o que ele diz. Agora vou eu ter contigo. O que é que lhe aconteceu? Está calado que ele estava a fazer uma live stream. Bimba!
caralho, as pedras ali já. Qual foi o mal da pedra? Deixando, vamos ver quando é que o Porto vai ganhar. É tipo isso, estás a ver? Não tem nada a ver, só. Então, eu vou te transformar em carne de sniper. Se acertasse essa bala de sniper. Até tu te riste, cala. Estás a jogar se quê? Estou contra o Nunes. Ele está na mesma sala que nós os dois? Sim, ele está tipo a matar-me quando ainda não desci. Ai! Vai ver a bala! Vai ver a bala, mano! Oh, Maia! Espera aí que eu vou ter que puxar atrás, que estava a ter. Não, mas foi mesmo agora. Foi. Sítio, o que é que eu vi, é que o gajo foi para o lado, disparas e enfia quando ele vai para o outro lado. ele foi ter com a bala. A bala não lhe acertava e ele é que foi ter com a bala. Bugaste, depois bugaste, aí essa cabeça bugou com certeza. Umba! Como é que ele estava? Estava aqui, olha só. Oi, não era isto aqui. Onde é que está? Aqui. Não. Olha cá! O que é, meu? Não, deixa isso para mim. Olha este nosso top, mano. Aí, falhei, pô, estou indo no nosso top. Uma, ele leva comigo. Porra, eu não consigo esquecer de pé, pá. Oh, Nuno. Tipo, eu morri para um gajo que estava a disparar, mas eu acertei-lhe com dois chupas-chupas que eu também matei. Sério? Acertei-lhe com dois chupas-chupas. Calma. Ele está a dançar. Ai, o que é? Ah, então tipo, também matei, ele matou, ele matou-me e passado 2 segundos ele arrebenta-se todo. Vais virar a carne a lanchana, seu gosto. Eu acho que aí o quarto está muito apostressado. Tá. Tá. Meu garoto vai ser assim, tipo Ferrari. Cidade que. Bazuca dos 4 ventos. Queres te dar? Deixa eu
te deixar. Vou para a frente da lua, que chave. Oh, Red Shank, o que estás a fazer, meu? Não sai. Mas eu quero jogar amanhã ainda. Hum? Alexandre, por acaso tentaste me atingir? Não, Lenchan, vamos chamar uma aliança. Por que tu quer? Lenchan, seu traidor, eu ensinei-te tudo o que eu sei. Eu ensinei-te inglês. Desculpa, por formar uma aliança. Triplice entendeu. Eu gosto mais dos cangurilas triplos. Depois eu vou dizer. Os cangurilas, bora. Estás na pai? Opa. Liga. Oi, tem aqui gajo, já estou a ver tudo. Thank you.
Fogo! Passou-lhe nos tarecos, quase lhe arrebentaste todos os olhos. Mano, peidos, tu nem vês o comando do José Godinho, nem nada, de maninguadas. Ele acabou de mandar. Yeah, eu vejo. Hashtag vim assim, pelo Maia. Anda Zé Godas. Você é todo, Zé Godas. Maia. Ai, já pula para você não estar aqui. Fogo, está com 2 likes. Não tinha 3. Ai, não, está com 3. Uma música. What is your standing? You're my guardian angel. O Rodolfo é um quarto. Não. Este é um pouco. Não, consegue entrar para a sala mesmo no Discord? Hã? Consegues entrar para a sala do Discord mesmo para o nosso grupo de um lado? É só no match. Sou espectador do mundo, o qual acabou por ar, mais fofo. Oxalá, bora formar uma equipa. Está a levar uma bala esse gajo. Já levou. Olha ali. Olha. Faz sombra. Ah! O quê? É que me ui, ganha a sombra. Ganha a sombra o construtor. Ganha a sombra, mano. Não metas muro, senão faz sombra. Bimba! Não! Estou chamando para a minha beira. É lá, dizer que tens 3 pessoas a ver. É o Zé Godinho. Anda Zé Godinho. Aí é com caralho. Vamos lá. Alexandre! Então, o que se passa? Estava tudo aí de acertar, caralho. Então não acerta? E duas vezes tirou 7. Mira-lhe a cabeça, tu não miras a cabeça, Zé. Miras sempre a unha do pé. É. Não estás à espera de quê? Agora mirar a unha do pé no chão. Sei lá, tenho aqui bobos construtores. Referências e easter eggs no novo jogo do Homem-Aranha e por acaso apareceu a Torre de Vingadores. Mas não pode dizer que eu não vejo teorias. Um espectador do mundo, qual acabou um buraco, mas... Não, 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 não,
É na cor, vou dizer que já ficou outra vez carpete. Ai. Vamos aqui para a camada de vez. Aquele também é. Calma, Max. Direto. Está aqui um gajo. Com a trap. Fogo! O chama tem nome! Eu tô aqui a tentar acertar, vai falhar tudo, toma um beijo, caralho. Só vou trollar assim. Olha lá. Até se queijo aí já de carpete. Oh. Pois mano. Olá, Chave. Não, Nuno. Nuno. Vira-se para ele. Oh, pois mano. Pois. Está bem. Opa, Nuno. Outra vez. Anda. Faz outro pois mano. Anda. Pois mano. Estás. Mas o Boas Mano, estás. Boas Mano é eliminar. Eliminar de uma vez, ó. Boas Mano! Boas Mano! Ó, já dá porra. Ó. Ó, que espera, ó. Ó. Boas Mano! Ai, não foi. Boas Mano! Espera aí que eu já estou os cheiros. No point finish também estás a suor, uma bala e ficas carpetezinho. Olá, old chance, estivés aqui onde eu estou. Então não vou sair. É que deu mais boa. Sim, só vim aqui buscar alguma coisa para colocar. Oi, terra, recebo ao meu redor. Cheio já sei de cá. Preciso de me conhecer melhor. Ah, pô. Preciso de me conhecer melhor. Espera aí, eu vou-lhe dar o Boas Mano. Não precisa de snipe, o Boas Mano é tipo, chegas a um gajo e dá-lhes ganas snipe, ganas tiros. Olha, este levou com o Boas Mano, um aqui. Oh, é. Olha! Boas, mano! Vai ver o Boas, mano, que eu dei aqui à sombra.
bracinho. Boas. O quê? Isto tu bolas de cabeça ali ao sombra antes. Olha, este. Vai tu lixar. Este sombra, este é melhor um sombra. Eu já vou. Oh meu, estás porrado entre nós. Anda cá, até que está aqui do porrado. Vivas! Oh não, não cai. Olha uma AW roxa. Estou a fazer um jogo só de... Estou a fazer um jogo solo só de matar monstros. Olha, mãe. Uuuuuh! Alô! O quê? Mas é mais que um filho. Eu acho que vou estar frio. Só não tenho a shot. Como que vai? Ei, deixa-me botar agora à vontade. Oh, Katana, aqui tem mais zombies. Já chega de zombies por enquanto. Alto que eu estou a bifight, é disto que eu gosto. Mandou uma snap dela a um destes gajos. Sou em exalto. Quê? Em exalto, acho que eu ia entrar lá dentro. Já tinha a vida já doce para aí. Foi a tua sorte. Ela! Ai! Não tenho mais material, né? Ui, tão rápido! Olha, acabei de matar dois gajas.
As traves são tuas. Três. Nuno, acabei de matar três. Estás a ouvir? Não. Acabei de matar três neste solo. Tenho isso. Que lá vai. Nada de peixe. Como é que eu fui ganhar o mais trap? Não. Muito trap mesmo. Acabou-se a limpa, velho. Shotgun aqui, tá no dia. Shotgun! Isso é uma shotgun! Eu não acredito, vai! Yes! Ai, não acredito! Vai te lixar! Ai! Pronto, morri. Ah, batalha de subterrâneo.
Segues-me ver como que eu não consigo. Se não estás a disparar, eu sei, só que não consigo. Então segue! Vai complicar! Vá, vamos aqui para o chão para ver uma batalha. Não gosto de chão, gosto de aéreo. Tu é que és uma menina, mano. Não tens para vender cá para sempre. Vou cair em cima de tudo, ó. Vai cá pra fora, pá! Estava a 30, não é difícil. Estava na 30 ou 30? Estava. 70. Está bem, mas 70 foi um hit, não? Isso não quer dizer nada. Não quer dizer nada. Eu tive 320 de um headshot de ver sniper, é porque o gajo tem 320 de vida agora. Esse cara vai lá, meu Deus. Caralho! Que foda! Oh,
O quê? Vou levar agora uma shotgunada. Na cabeça talvez isso. Não se mande qualquer lado. Vai dar cena. Toma drogo. Já estou essa shotgunada, não é? Olha, got this bully. Acho que vou para já vai. Sei, sei. Então, demar as mãos. O que é? Agora é que aparece. Uou. Ai, dá uma vez. Uou. Essa armadilha até vai doer. Na cabeça, na cabeça! Na cabeça! Eu não acredito que me fez bem bater. Estava com gelo, não consegui. Vai saltar aí, não consegui. Ele já é mais sem gelo. Eu disse que ia jogar com ela. Tá aí, ó. Tchau aí. Ó, foda-se, já tô com gelo. Puta que pariu. Tá tudo feito aí? Uou, tá. Não,
viado. Como assim? Tá, quase. Deixa eu ver aqui se uma Evelia está a fazer alguma coisa. Eu estava num solo para fazer a missão, agora já não estou. Olha, A tua missão é no modo esquadrão? É. Ah, boa. Vou mudar. Olha, viva mais componentes. Vou fazer um giveaway, mano. Vou fazer um giveaway para participar. Basta comentar no chat. Rui Vitória. Ah, Rui Derrota. Vou fazer um giveaway de bastões. Com sabor a Champions. Sombra corpo é da que coisa? Da que coisa? É da que lobo? É da que lobo, ó, panle. Olha. Estás a falar comigo? Então não fala desse tom. Desse jeito. Não fala desse tom. É que lobo, é mais pronto. Mulher, preciso dizer a parte do paneco. Olha lá. Só digo o seu comentário a mim. Eu tenho que ouvir e corretamente. Mais pergunta. Corretamente. Esse clube ou sombra? Tudo clube da tua. Eu não tenho clube. Não tem clube. É antissocial. Mas não apoias ninguém no futebol, nem nada. Não apoias ninguém no futebol. Olha, já temos no Porto, que é isso? A Porto. Já temos no Porto, né? Ah, ao menos. Eu sou o que quiseres. Até para ser do clube do Maio do Porto, mais nada. Clube da Maio. Olha esta skin, é bem fixe. Olha cá. E aí, acertas a jogar coisa? Estás a jogar Salva o Mundo? Aham. Tu ganhas cenas que Salva o Mundo? Olha, 50 V-Bucks, 50 V-Bucks, 50 V-Bucks. É gajo. Vou fazer uma missão. Eu sou do de Santa Maria. Santa Maia, Maiarinha, Maiarzita, Maia do Porto. Pega. Maia do Porto, é isso mesmo. Qual Maia do Porto?
Hola país, mañana estás qué. Contalón. Espera, ainda está a carregar. No live. Agora não. Agora está a ir. Agora não. E há uma máscara da Lume. Ah, tá. O meu 6 não dá. Olha o andar da Barbora, vai ver na barra. Já viste a mais? Já viste o andar da Barbora? Não. Pois vai ver. My inventory. Please. Maldita broooooo!
Caralho! Please.
Já matei 3, ou Nuno. Ah, pois. Senhora. Neste solo, sim, cenoura. Para ver se ainda matava mais. Solo 16. Vai ver a live, ó Maia. Estou a ver. Vai ver. Fazer como, para uma casa. Vai ver como receber 100 V-Bucks. Vitória, apareceu agora. Vai ver como receber 100 V-Bucks. Está ali Ghost Cap, XP de comandante. Sim, sim, ainda não é. Já. XP total, não sei o que é. Pim, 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 pim. Tantos baús. Já está a aparecer os nomes, não está? 4-3-2-1. Depois de 4-3-2-1, mas... Eu vou abrir umas chaquetas, estás a ver? Vai já ver. Vou ver agora a primeira, 150 viveiros. Vou ver a segunda, mais 50 viveiros. Ui, tem aqui fight. Ó. Oh. 100 V-Bucks, como? Mostro. Vai ver, vai abrir uns envelopes. Já é 50, mas 50. Espera aí que está a ver para aqui fight, eu queria ver se disparava um tiro de headshot. Okay. Vou colar-lhe uns para chupa, tem 6 para chupa. Tem que ser. Shit. Quem é que são estes? Alguém me viu? Holy Christ. Está bem que anda festival? Festival das panelas de pressão aqui à frente. Ah, está bem, cão. Estou a terminar a livezinha. Já chega por hoje. 2 horas.